pessoal, hoje eu tô aqui pra mostrar minha slime, olha, ela é verde. Então, pessoal, eu fiz ela só com, sabe o que? Sabão e ovo, com a clara do ovo. Não pode usar a gema. Aí eu fiz slime, viu? Só preciso usar com esse sabão, com esse sabão em pó e a clara do ovo. Não bota gema, viu? Senão estraga. Então, pessoal, olha só que linda. É uma slime neon verde. Vamos ver se ela brilha no escuro, porque eu acho que eu botei tinta neon. Deixa eu ver. Tem que ver. Brilha. Brilha. Ela é uma slime neon. A gente vai mexer até dar o ponto. E daqui a 2 dias eu vou mais gravar vídeo com vocês. Deixa eu só mexer aqui pra dar o ponto. Tem que mexer bem muito, né? Então, pessoal, pra fazer slime é muito fácil com as coisas de casa, vocês sabem? Eu já te disse, não foi, pessoal? Não tem? Você usar aquele sabão em pó e a clara do ovo. Não precisa usar mais nada, nem cola, só pra gastar dinheiro à toa, né? Então, eu aprendi uma nova forma. Que eu vi no YouTube, sabe, pessoal? O Ronaldinho, tu conhece ele? Ele é muito fã. Eu sou muito fã dele. E eu vou dar um like no vídeo dele, porque ele é incrível, é claro, né? O Ronaldinho é muito legal. Ele aprendeu as receitas de fazer slime, olha. Eu fiz, que ele me ensinou, que eu vi pelo YouTube, que eu aprendi com ele. Então, pessoal, meu sonho é na verdade, ir para São Paulo, gravar muitos YouTubes com o Ronaldinho, ver ele. Eu gosto muito do Ronaldinho, ele é muito legal. E os vídeos dele são muito legais. Então, beijo, Ronaldinho!